Galera, é o seguinte, hoje é quinta-feira e quinta-feira é dia de vídeo, então daqui a pouco vai ter vídeo novo pra vocês, fica ligado lá no canal. Ô gordinho, ô gordinho! Ô! Bateu no braço! Ó, eu vou entrar no meu quarto, olha como é que é meu quarto, se liga como é que é meu quarto. Galera, é o seguinte, para tudo que você tá fazendo e vai assistir o vídeo novo, corre lá no canal. Aqui, imagina aí se debaixo da sua cidade existe algo sinistro e a gente não tá falando. Galerinha do Snap, vamos fazer uma brincadeira, vocês vão lá no vídeo novo e comente uma palavra. Qual que é a palavra, Gary? Presunto. Presunto. Galera, é o seguinte, pra quem não sabe, isso aqui que tá na minha orelha, ó, deixa eu dar o zoom, isso aqui é pra alargar a orelha. Explica pra nós aqui, Léo. Agora com vocês, o nosso professor Léo, que... Pra que serve isso? Isso aqui, galera, a gente vai alargar a orelha dele e... Ai, pera! Alargador! Ai! E aí vai, se eu conseguir chegar até o final, que é uma missão, né, um joguinho, a gente tem que passar de fase. Se conseguir chegar até o final, eu vou ficar com o alargador número 5. A lógica disso, eu queria entender. Galera, olha que gracinha. Hoje, no vídeo de hoje, teremos Rafael Moreira como cozinheiro. Rafa! Salve, rapaziada! Além do Rafa, temos também o nosso júri. Sim, eu irei comer, não é mesmo? E você irá falar se ficou bom. Olha aí, eu virei o piu-piuzinho. Aqui está o delicioso bife preparado por Rafa. O que você tem a dizer? Estamos preparando esse filé de baby beef ao molho de alcaparras que está vindo logo em seguida. Enfim, é um delicioso bife ao molho de nada. Não tem nenhum molho, não tem nem óleo para dissolver isso aqui. Molho de nada. E é isso. Meu querido Léo, o que você acha do molho nada? Está muito bom, meus grandes amigos. Você nem experimentou, como você disse que está bom? Ah, não sei. Você está mentindo? Sim, eu sou um grande mentiroso. Achei o molho! Não! Para tudo, comerciais! Água Bela Fonte, apenas R$2,99! É, compre agora e ganhe de brinde um copo de plástico cheio de água! Na verdade, assim, a gente não tem comercial, então a gente já voltou, então volta lá pro seu lugar, tá, Léo? Come então essa bosta aqui! Come a minha puta! Abre ali! Abre. Rafa, você quebrou o roteiro, Rafa! Rafa, eu preciso provar esse bife, meu amigo! Tem! Eu preciso! Tá bom, vai! A comida está ficando pronta, meus amigos! Estamos até vendo a fila se formando! Veja, temos o primeiro imbecil, arroz, o segundo... Feijão, oh! Minha vez agora, né? Porque o apresentador também tem que comer, joga aí. Obrigado, hein, Rafa? É isso. Vou pegar um prato pra você, Rafa. Meu grande amigo Léo, o que você acha dessa comida? Tá muito bom, meu amigo, está bem zero. E essa cara? Você, caralho? Você vai pegar o... Me ajuda. Ô, Rafa. Oi. Olha pra cá. Ficou muito bom, viu, mano? É nóis, caralho.